Você não me conhece. Não fomos apresentadas oficialmente. Eu sei muito bem quem você é. Eu sinto alguma coisa por você. Isso me deixa muito feliz. É como fazer amor com o oceano. Pediria pra você mudar, Eva. Eu gosto de quem você é. Como eu me saí? Você mandou muito bem, gata. Que você não sente a mesma... Você também é minha nova favorita. Ai, esses corredores são complicados. Até daqui a uns anos. Espera. Eu acho que eu não quero ser só sua amiga. Por quê? Você é mais charmosa do que um garoto. Você não vai falar nada? Eu vou te aquecer. Estranhamente romântico. Você quer casar comigo? Meu Deus! Caramba! Eu sei como é se sentir assim. Como se não pudesse encontrar. Você tá linda. Você também. Obrigada.
Eu tive uma ideia.